Olá pessoal, gostariam de morar num condomínio clube no coração de São Bernardo do Campo? São apartamentos de 42 a 54 metros quadrados, com um ou dois dormitórios, com ou sem suíte, varanda, vaga na garagem, vaga para o seu visitante. Quer saber mais uma coisa? Se você ganha entre 5 mil reais e 12 mil reais, você tem todos os benefícios do Minha Casa Minha Vida. Quer saber como você vai conquistar o seu sonho ainda esse ano? Vem, me procura, eu sou o seu corretor e vou te ajudar na realização desse seu sonho.